Meu nome é Nivaldo Germino dos Santos, nascido no 7 de maio de 1947. Eu nasci aqui em Cangandu, município de Arapiraca. O meu pai, Germino Pedro dos Santos. A minha mãe é Azira Zazuína da Silva. Bom, o conhecimento deles veio de Jonqueiro, né? O meu pai é de Jonqueiro, município de Jonqueiro. E a minha mãe também era de lá. Aí veio, sei que de lá mesmo eles vieram, casados, trouxe o filho mais velho, Isaías. E os outros se gerou tudo aqui, em Cangandu. Não, eles não chegaram a falar. Falaram que vieram para aqui porque o velho sogro dele tinha essa propriedade aqui, né? Era o João Zezuíno da Silva. A propriedade, ele tinha uma propriedade muito grande aqui, que ia ultrapassava aí para a banda do Sítio Novo. Essa frente aí era toda dele, da lagoa para sair no Sítio Novo. Aí começou vendendo, e ficando aquele, né, aquele terreno pequeno. Aí o papai foi depois, com os trabalhos, mas a gente, tudo junto, toda a vida nós trabalhamos junto, se unimos. E ele comprou um terreninho do velho, do sogro dele. O sogro dele vendeu, disse, olha, compadre Germino, eu vou lhe vender o terreno que tem a sua casa, né? Aí ele foi e vendeu para o papai pagou e fiquemos trabalhando. Aí quando ficou em certas alturas, aí lá vem ele de lá para cá, o papai vendeu uma parte lá em cima também, que era muito estreito, né? E ficou eu em situação a gente trabalhando, mas ele... Olha, aqui essa família aqui da gente é tudo família, isso aqui, parte essa partida aqui é tudo família, né? Aí morava Mané Mestre, que é meu tio e padrinho, morava Zeca Mestre, que é meu tio, irmão da minha mãe também, morava o Tilhori, morava já lá na frente, que era irmão da minha mãe também. Isso tudo eram meus tios e a família morava aqui. Agora, vamos puxar para esse outro lado, aí era Ené Benedito, né, que morava aqui, era Cicenéia, que era o filho dele, Antonieneia. Esse pessoal tudo é conhecido da gente, da raiz. Isaías, Gilberto, Eronido, José, aí Marlene, Dilene, Marilene, e Eliane, e Marili. É, a família dele era esse, 10 filhos. Agora tem um que, não sei se pode falar, que ele já foi falecido, que é o João, meu irmão, uma pessoa muito excelente. E assim a gente continua, né? Tinha um movimento de brincadeira, era um pinhão, era jogo de chimbra. Isso tudo a gente fazia, mas a meninada, né? Aí depois a gente começava, era jogo de bola. Eu saía daqui, corria para os campinhos ali, o papai brigava comigo. Rapaz, você só quer viver em jogo de bola? Eu digo, não, papai, não é assim. É porque a gente tem que se divertir, né? A gente corre na roça, mas tem que se divertir na brincadeira da bola. Aí a gente ia continuando aquele negócio, né? E graças a Deus era uma vida tranquila. A casa do meu pai, nessa época, ele fez de tijolo, mas era de taipa. A casa do meu pai era de taipa. Aí a gente se trabalhava tudo junto. Eu trabalhava com meu pai, né? Trabalhava com meu pai. Aí eles faziam, nós fazíamos aquele trabalho todo. Ele trabalhava de roça do pessoal. Ele não tinha condições de levar que não fosse trabalhando alugado. E a gente continuava a fazer isso. Trabalhava no inverno, no verão nós estávamos na olaria, batendo tijolo, fazendo para ir se mantendo. É no mesmo canto, vizinho à minha casa. Era de taipa. Depois ele construiu uma casa de tijolo, que é essa que está. Água era de cacimba, não tinha. A cacimba que se tinha era na lagoa. Aí a mãe pegava aquele pote, como diz a história, estava na cabeça, ia para lá ver aquela aguinha, né?
numa cacimba de um seu avaricho que tinha lá, na lagoa. Aí enchia aquele potinho, trazia para casa. E a iluminação, já sabe, era um candeeiro. Era candeeiro, não tinha energia. Aí depois foi melhorando a coisa e vai se evoluindo. E então, o que foi que apareceu? Apareceu o bujão. Aí botava assim o bujão, né? E o bujão clareava muito. A casa dessa aqui clareava essa sala toda. Era esse o projeto que a gente começava. O fogão era um giral. Fazia um giral de madeira, aquele giral de madeira, aquelas panelas de barro. Não tinha alumínio. Qual é o alumínio? Aquelas panelas de barro, botava o feijão, cozinhava ali, o arroz, noutra panelinha de barro também. Fazia aquilo ali e a gente comia. A cama já, aí já era diferente, né? A mãe e os pais já eram em movimento de outra cama, né? Era a cama. E o nosso projeto era da nossa trempe, nós estávamos tudinho na sala, deitado numa rede. Cada um tinha sua redinha, sabe? Quando dava de noite, a mamãe chegava e dizia, ei, vamos rezar. Mamãe rezar, vem meu filho, tudinho para aqui, é para rezar. Vamos. Aí se juntava na rede e ela começava a rezar o Pai Nosso, né? E a gente continuava até hoje. Rapaz, nós tínhamos, não comia de chapéu no cabelo. Tinha que tirar o chapéuzinho que tá para ali, ou o boné, o que fosse, né? Jogava para ali. A mãe botava os pratinhos de a gente lá no chão. Epa, não era na mesa, não tinha mesa. Essa história de mesa já veio mais avançado, né? Aí botava a gente rodeava assim, que nem nós estamos aqui, naquela sala. Aí ela botava os pratinhos de feijão e a gente ia comer. Sim, a primeira bicicleta que eu comprei foi uma Gulive. Uma bicicleta que o meu pai comprou para mim. Eu com um fulanguinho novo. Aí ele chegou, eu dizia, eu queria uma bicicleta. Aí ele dizia, eu vou comprar. Aí ele vai lá pro seu Miguel Florentino, lá na Bananeira, com o padabé dele, que ele comprava folha de fumo para ele, né? Papai comprava folha de fumo, ia botar lá na casa dele, lavar e tal. Aí o papai chegou e disse, vou comprar a bicicleta. Quando chegou lá, o Abel Florentino, com essa bicicleta. Uma Gulive, daquelas, de uma paralama dessa largura, assim. Eu digo, oh, essa vai dar para mim. Quando ele chegou em riba da carroça, que naquele tempo era carroça, né? Aí chegou e disse, Anivar, olha, tem esse negócio para você. Que eu fiquei em uma alegria tão grande, muito nessa noite eu não dormi. Dormi não, acredito em Deus. Aí, quando eu pensava que não, eu deitava na rede, né? Mas meus irmãos tudo na sala, tudo na rede. A bicicleta lá, eu passava a mão nela de noite. Aí que é uma ansiedade arretada do camarada que quer uma coisa, né? E não podia comprar uma bicicleta nova. A bicicleta que nós compramos era dessa. Aí depois as coisas vêm melhorando e a situação vem crescendo. Que a gente hoje, graças a Deus, eu tenho os filhos que tem moto, tem carro, tem tudo, né? E eu agradeço a Deus. Tinha, essas coisas sempre apareciam, né? Aparecia que o povo conversava nesse negócio de camarada ia para uma sentinela, é para chamar sentinela, né? Hoje é um velório, uma coisa e tal, né? Mas naquela época era uma sentinela. Aí você ia para aquela sentinela, quando chegava lá, eu tinha até, sei lá, eu ficava até meio com medo. Que os camaradas sempre puxavam aqueles assuntos, né? Ah, deu um lobisomem ali, e deu um caiporaculã, e veio aquele negócio. Eu digo, rapaz, vocês largam disso, que o cara já vai para casa só, de noite, e o morto lá dentro, né? O cara ficava com medo. Eu digo, eita, meu Deus. Aí ficou nessa história, tinha muita conversa. Tenho nada, medo não. Eu não tenho medo de nada. Veio para mim, é Deus que manda, é. Deus quer, eu quero. Para roça, todo mundo. Só a filha mulher que sempre tinha aquela chance de estudar. Agora, os filhos homens não estudaram. Outros fui pegando depois que ficaram mais velhos, ainda pegaram. Eu mesmo não tive essa oportunidade. A minha oportunidade que eu tive de estudo, eu vim assinar o nome quando? Num Mobral que tinha ali, o papai deu salão, e hoje me lembro. O papai deu salão para a escola Mobral. Aí começou aquele Mobral ali. Aí eu fiquei, eu digo, mas rapaz, não vou para a escola não, vou para a escola não. Mas rapaz, por que não vai? Vai para a escola, rapaz, aprende menos a assinar o nome. O cara já vai ficando velho, né? Aí, aconteceu o caso de eu comprar um terreno.
trabalhei, veio meu sogro, passou para o terreno dele, lá no sítio, é aqui no Cangandu. Aí eu fiquei trabalhando e tal, e tal. Aí ele disse, o terreno do Germino é pequeno, você vai trabalhar no terreno que tem lá. Agora como? Uma mata. Digo, rapaz, eu ir para um terreno daquele, o que é que eu vou fazer? Mas coragem eu tenho. Olha, compadre Pedro, eu tenho coragem de trabalhar. Tem mesmo, padre? Tem. Pois tome de conta do terreno lá. 40 tarefas. Aí eu cheguei lá, eu digo, quem não corta 40, corta 5, 6, mas vou cortar. Peguei a foice, ajeitei uma foice apontada, aí desci para lá, sapequei o cacete. Pá, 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 derrubei 6 tarefas dessa matinha. Aí queimei, encoivarei cada toco nessa altura, cavei os canteiros, plantei 6 tarefas de fumo. Epa, agora a coisa vai render, né? Plantei esse fumo, o fumo me produziu uma coisinha fraca, terra de toco. O pessoal dizia, mas rapaz, você é doido de trabalhar. Eu digo, não, não sou doido não. Eu estou trabalhando. Estou trabalhando e com fé em Deus eu vou sair fora. Aí plantei 6 tarefas. Quando foi no outro ano, aí derrubei 6, mais 6. Deixei as 6 plantadas de mandioca. Plantei o fumo, tirei o fumo, né? Ficou a mandioca. Digo, vou derrubar mais 6 ali na frente. Derrubei as 6 tarefas na frente, continuei trabalhando, plantei o fumo, já deu melhor. Opa, graças a Deus. O preço tinha e a gente se recuperava, né? Aí o que foi que aconteceu? Com 3 anos que eu trabalhei nesse terreno, aí eu cheguei lá, digo, compadre Pedro, o terreno que eu estou trabalhando já me deu de eu comprar 20 tarefas de terra para mim. E eu vou comprar. Ele chegou e disse, compadre Nivaldo, você não vai comprar terra lá não, em outro canto não. Você vai me comprar o terreno. Eu digo, mas 40 tarefas. Eu só tenho dinheiro de 20. E como é que eu vou comprar esse terreno? Ele disse, você não se preocupe, eu sei que você é um trabalhador. Vá trabalhar, você lhe vende o terreno. Pensei que não, ele chegou lá debaixo de um cajueiro que tinha ali na minha casa, né? Na casinha, tardezinha ele chegou. Tem aquele rei que tem ali, naquela agonia. Chegou e disse, cadê o padre vó? Chegou agora, da roça. Pronto, vamos começar. Aí eu ia para casa, vou lhe vender o terreno. E com o padre, eu não tenho esse dinheiro, não. Ele disse, não, mas se ajeita, não se preocupe, não. Quero lhe vender. Quanto é o terreno? É tanto. Bom, se o senhor consegue vender, eu compro. E vou lhe pagar. Agora, o que eu tenho aqui é tanto. Vou lhe pagar o que eu tenho aqui. Vou juntar outros e vou lhe pagar. Aí ele chegou e disse, terreno já é seu. Aí foi nisso que veio o estudo para mim. Quando eu pensei que não, ele chegou, mas um cunhado meu, filho dele, o final Sebastião Nunes, e a véia, disse, vamos passar a escritura. Sem eu dar nenhum conto. Eu digo, não, não é assim que se faz. Como é que eu vou passar a escritura do terreno sem eu ter dado nada de... Aí o compadre Sebastião disse, compadre, sobe em riba do jipe. Aí era até um jipe, né? O carro dele era um jipe. Sobe aí em riba do jipe, vamos embora, pelo amor de Deus. Eu digo, já estou em cima. Aí, cartório da Dona Maria. Quando chegou lá, aí eles disseram, olha, vamos preparar esse documento aqui que é para transferir para Nivaldo e tal, tal, né? Tudo bem. Aí a Dona Maria pegou, preparou aquilo ali tudo certinho, e Cangandu, tá. Germina, ela já conhecia muito o meu pai, que era o pessoal muito conhecido do papai. Aí ela chegou e disse, que ela me chamava até seu Germino. Seu Germino, assina aqui. Eita, meu Deus, aí me deu uma bufetada. Diga, assinar o quê, Dona Maria? Que eu não sei assinar. Ela olhou para mim assim. Aí disse, seu Germino, o senhor não assina não. Deixa assim não. Seu Germino, pelo amor de Deus, não faça uma coisa dessa não. Um homem que nem o senhor... É assim, um homem que nem o senhor não sabia assinar. Eu digo, sei não, Dona Maria, porque a época não dava para eu estudar, as condições não davam, o papai, é preciso eu trabalhar mais o papai, né? Eu trabalhava muito mais ele, desde tamanho. Ele tocava na roça, ele ensinava a gente a limpar um carreador, uma coisa, mas não deixava a gente parado. Aí partia ele naquele escurrado fundo do povo, arrumar o dinheirinho de abóia, e a gente ficava cuidando da rocinha dele, né? Aí ela chegou e disse, ah, pois o negócio é difícil, um homem que nem o senhor, pelo amor de Deus. Aí eu digo, ah, pois é, disse que eu boto o dedo aqui, eu digo, eita dedo. Bom, coloquei o dedo lá no papel, né? Aí vim para casa,
quando me deitei, foi com a consciência tão pesada. Aí tinha a escola Mobral. Aí do que foi que eu fiz? Aí eu digo, eu vou para a escola, vou aprender a assinar o nome. Porque não é possível. E, rapaz, a gente passou uma decepção dessa. Eu casado, né? Eu já pai de filho. Aí tinha o Mobral no salão que o papai deu para o pessoal, para as professoras. Aí eu entrei, me matriculei na escola e fiquei estudando. Fui que assinei o nome. Até hoje, graças a Deus, meus documentos é tudo assinado. É carteira de motorista, é identidade, é CPF, tudo eu tenho. A mamãe sabia assinar o nome também, mas o papai não sabia ler, não. A escola mais antiga que tinha aqui era no lado de lá da Lagoa. Era da filha do seu Antônio Benedito. Era aquele salão, não tinha grupo, né? Nem tinha grupo, nem tinha ginásio nenhum, era só naquele salão grande. Aí nessa época, eu era solteiro. Eu era um cara assim, nós tínhamos uma casa de farinha ali, o papai tinha casa de farinha, que ninguém se jogou. Aí fazia um salamim. Aquele salamim que ele falava era um salamim de madeira, tinha 10 litros. Pegava 10 litros de farinha nele, para nós tirar do forno, encher, jogar dentro do saco. Aí tinha o salamim, tinha duas paletas da gente pegar, né? Digo, mas rapaz, isso aí é uma sanfona danada. Eu pegava a tocar a sanfona naquele salamim. Aí quando foi um dia, eu digo, rapaz, eu devia comprar uma sanfona. Aí eu digo, ô papai, eu vou comprar uma sanfona para ver se eu aprendo a tocar, que eu acho tão bonito para mim. É um instrumento que eu acho bonito demais. Aí ele chegou e disse, meu filho, aquilo ali é difícil para aprender. É difícil, como é que você vai trabalhar? O negócio tem que se trabalhar. Eu digo, não, mas a gente trabalha e de noite a gente vai pegando a danada da sanfona. Aí ele chegou e disse, então você quem sabe. Eu projetei. Fui lá na Laranjeira com Augusto Lotero. Ele tinha, aí me disseram, o Augusto Lotero tem uma sanfoninha novinha, bonitinha. É uma 32 baixo. Eu digo, eita, vou lá. Aí fui bater lá, quando cheguei lá. Seu Augusto, diga aí como é que tá. Diz que o senhor tem uma sanfoninha aí, quer vender? Ele disse, vendo. Quanto é tanto? Eu digo, me dê ela pra cá e trouxe. Bonitinha, vermelha, coisa linda. Aí me dei, vamos aprender. Aprender o quê, rapaz? Aí os caras ficaram e eu lutava, pegava um sonzinho meio devagar e... Tá bom, vou aprendendo. Fazia rom, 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 rom pra lá, rom pra cá. Aí os caras disseram, olha, quem entendia, né? Dizia, você só aprende melhor se você apanhar 80 baixo. Eu liguei, tá, meu Deus. 80 baixo, sim. Digo, será que eu aprendo mesmo? Aprendo? Digo, então eu vou comprar. Vendi a sanfoninha pequena, comprei a 80 baixo, vermelha também, bonita, nova, que era uma beleza a sanfona. Aí comecei a tocando, aprendendo. Vinham meus amigos aí, um rapaz que vinha aprender comigo, né? Vinha tocar para me ensinar um pouco. Era o casado. Esse era um casado, que era cunhado de um tio meu, tem um Iguecezino. Vinha o Pedro Rosa, vinha o Mané do Praça, de vez em quando vinha, pegava, ajeitava, me explicava como era, né? Vinha, tinha outro também. Eu sei que vinha uns 4 ou 5, a gente brincava que só pega ali no alpendre da casa do papai, a casa de taipa, né? Aí, para encontrar a história, rapaz, quando pensava que não chegava, dizia, oh, vamos fazer um bailezinho ali. Eu digo, vamos. Eu já estava já puxando a sanfona já direitinho, né? Digo, já está melhorando um pouco. Aí fui. Quando eu ia, chegava lá, aí tinha os meus amigos, que me ajudavam, né? Aí quando eu tocava uma parte ou duas, aí eles diziam, quer me dar? Eu digo, venha para cá. Ele pegava e segurava. Eu saí para encontrar a história, nós brincavamos a noite todinha e não tinha nada, não tinha problema. Era brincadeira sadia. Ia lá pro Peleve, velho, já Peleve novo, que tem o grupo dos competindo para lá, os meninos vinham me chamar, eu digo, vamos para lá. Nós íamos brincar, eram umas brincadeiras sadias. Mas quando foi depois, aí eu resolvi casar, eu digo, olha, esse negócio não vai dar para mim, não. Aí me casei, e graças a Deus deu tudo certo, e acabou a história da sanfona. Até hoje, nunca mais peguei em sanfona. Ah, rapaz, esse negócio de cangandu, ele projetou aqui no negócio dos índios, né? Tinha um movimento de índio. Aí essa história de índio, aí o povo plantava muito feijão andu.
Era o que o povo plantava, nas cercas, num canto e no outro, fazia aqueles plantinhos de feijão andu. Aí, por feijão andu, ficou Cangandu. Lagoa do Cangandu. Aí, a Lagoa do Cangandu, projetado uma lagoa que deu muitas coisas para a nação pequena, que tudo era pequeno. Aí, ajudou muito essa lagoa. Conhecia essa lagoa aí, eu conhecia ela cheia, conhecia ela seca, né? Os torrão. A gente não tinha nem onde pisar de tanto buraco que tinha, mas tinha época que ela vinha e juntava aquela água. Mas depois secava de novo. Foi depois, ela pegou um ano, que eu não sei qual é a data do tempo, ela nasceu um esvetente, aí a segurou, aí ela juntou um bocado d'água. Aí encheu que dava para todo mundo lavar roupa lá. Mas para se lavar roupa aqui no Cangandu, era a coisa mais difícil do mundo. Agora, lhe diga a você, pelo amor de Deus, a mamãe pegava os panos, olha, veja bem, a mamãe pegava os panos, jogava nos caçoal, a gente chamava caçoal, balaião, chegava, puxava o animal, a gente cangava, ela pegava os caçoal, enchia de roupa, nós ia para onde? Para a bananeira, dava pano na bananeira. Aí ela botava eu em cima do cavalinho, aí se juntava ela e mais duas irmãs, aí nós ia. Ela ia lavar pano na bananeira, na vertente do Piauí. Muitas vezes eu ia, quando chegava lá, para mim era uma beleza, uma riqueza, porque era uma água, uma nascente, a coisa mais decente. Ainda hoje ela tem lá no Piauí, tem a nascente da bananeira. Boa, a gente tomava banho, que o cabelo chegava vinha tão fininho que era. Eu digo, eita, que água decente, aqui nós tomávamos com água lavada de ruim. Aquilo ali ia de 8 em 8, né? Quando a mamãe queria mudar a vertente, nós ia para o Peleve Velho, tinha lá uma nascente do chamado Pichu. Ainda hoje estou lembrado disso aí. Aí tinha aquela nascente do Pichu lá, a mamãe ia, ela lavava os panos. Botava naquele. Estendia por cima do mato mesmo, sabe? Aquilo ali estendia por cima do mato. Quando era de tarde que vinha, era somente a juntar. 4 horas, olha, já estava indo a juntar os panos. A juntava, estava dentro dos caçoados de novo e a gente vinha-se embora. É, aí o sabão era diferente, né? Tinha todo tipo de sabão. Olha, era o sabão rico que eles falavam, né? Aquele sabão já era bom, naquele tempo era bom. Fazia um sabão também de sebo. Fazia sabão de sebo para lavar a roupa da gente. Era o sabão de sebo. É, tinha um pé de pau de timbaúba. Elas faziam aquele mexido lá que dava para limpar a roupa, né? Agora não sabia que situação mesmo, né? Porque essa lagoa, a gente começamos nela, e nós paremos. Mas eu tenho que explicar uma história que esse povo vivia aí nessa lagoa. Essa lagoa enchia, quando ela enchia, saía aquele junco. Agora enchia mesmo, lagoa cheia. Saía o junco, o pessoal chegava com água aqui, cortando aquele junco, para fazer esteira de cangaia. Era dessa lagoa aí. Vinha agora, juntava aquele molho maior do mundo e vinha que nem uma canoa, né? Empurrando, até chegar na beira da lagoa. Quando chegava na beira da lagoa, aquele junco, aquelas buchas que eles tiravam para fazer aquelas esteiras, ele se espalhava ela, com 2, 3 dias, vinha murcha, ele fazia aquele moião, subia aqui, nessa estradinha velha desmantelada que tem aí na frente. Ainda hoje me lembro, um grande pé de pau que tinha aí, era um pé de goiti, nessa casa grande que tem aí na frente, na esquina. Era um pé de goiti grande, bonito. A gente passava um tempão que queria chupar goiti neles, que era um goiti, cada goiti desse tamanho, gostoso que fazia gosto. Quando estava maduro, a gente chupava. E esse pessoal vinha subir aqui para cima com esse roião de junco, fazer esteira de cangaia, e era disso que o povo vivia dentro do Cangandu. Era desse lado, era do lado de lá, e graças a Deus essa lagoa deu muito fruto para esse povo se gerar, né? O que a gente pensa é isso. Festa antigamente, rapaz, era festa de santo, né? Da igreja, paróquia de lá, que é hoje paróquia, tinha aquela igreja e a gente ia para lá só, aguardava muita gente. Era barco, tijolim, era as embarcações que tinha naquela época era essa. Botava lá aquele tijolim, chamado tijolim, né? É um curre, vamos. Aí nós sentávamos, vez, papai, como é que nós vamos sem dinheiro? Ele disse, pegava destões, dava outro, toma, vamos embora. A gente chegava lá para pegar aquela embarcação que um curre, era curre que a gente chamava.
Aí eu falei, meu Deus, vamos à frente. E prãozinho com cajuína, só era o que tinha, rapaz. A gente ia, o papai dava aquele troquinho a gente ia para lá, quando chegava lá. Aí, vamos comer logo um pãozinho aqui. Aí comia aquele pãozinho doce com cajuína para poder vir embora para casa. Tinha zabumbeira a noite todinha. Aquilo ali pegava a semana, eles tiravam o leilão por lá, né? E quando era a noite, zabumbeiro estava na frente da igreja, batendo zabumba a noite todinha. Era a atração de lá e acompanhou essa atração daqui também da gente. Mas depois acabou essa história de zabumba, né? O pastoreio rezado tinha, agora só fazia só assistir. É o azul, é o amarelo. E o povo ficava naquela influência. Eu ficava só. Eu sempre puxei de azul. Toda a vida eu fui azul, é danado pro azul. É. Tinha na canafista, a gente assistia aqueles pastoreios, rezado, tinha aquele boi, a gente gostaria aquele boi, daquele sato, né? Olha, a verdade é essa, a festa que nós sempre frequentávamos era bananeira, e tinha a festa que esse povo fazia. Eles faziam festa por aí, abastava ter uma imagem assim, sabe? Não era a tradição de igreja, era a tradição que eles tinham naquele tempo. Vamos dizer, aí tinha uma festa no lado de lá do Poço do Santana, que se chamava Basco. Se chamava? Não, se chama Basco. Era do Mané Luiz. Após a gente sair daqui, atravessava um riacho, o riacho do Poço Santana, que é aquele rio, nós atravessava, tinha uns pau, nós atravessava por cima, ia bater nessa festinha de noite. Lá no outro lado desse rio, no cabeça ainda hoje eu sei onde é, fica mais ou menos o ponto. Aí a gente ia para lá. Aí aquela tradição de lá não tinha barco, nem tribulinha, essas coisas. O que tinha, o que era? Lá tinha, era o negócio, eles chamavam botequim. Tem aqueles botequim lá, e tal. Aí botava aqueles caçoal de pão doce lá de baixo. Quando a gente saía, cada um comia um pão. Outro dizia, amarra aí uns pão para levar para o pai nesse lenço, para nós levar para ele. Aí dizia, nada, rapaz, a gente ir com pão assim é mais ruim. Nem bolsa tinha naquele tempo, porque o povo não sabia nem trabalhar. Se sabia, mas não tinha condição de gastar, né? A verdade é essa. Quem aqui na Sagrada Família era o meu pai que tomava de conta. Foi ele que começou a igreja, né? Chegou um compadre dele, disse, compadre Germino, Fortão em Zebre. Compadre Germino aqui precisa de uma igreja. Ah, o que é que nós podemos fazer, compadre Germino? Para nós fazer uma igreja aqui... Aí o papai chegou e disse, olha, compadre, terreno nós temos. E o papai nunca negou nada para isso. Foi um homem de consciência para essas coisas. Ele disse, olha, terreno nós temos aqui e nós podemos construir a igreja. Se o senhor quiser, aí o senhor Antônio Zé disse, eu vou arrumar gente e vou sair pedindo o povo para nós construir a igreja. Aí o papai disse, pronto, já está, olha o ponto aqui. Aí marcou o ponto, marcou a pedra. O padre quem veio marcar o ponto foi aquele padre Debrando. Ainda hoje ele é vivo. Não sei nem a idade dele, é bem 100 anos. Aí, o que faz? Aí o papai chamou, foi lá, chamou o Santo José. Vamos lá na casa do padre. O padre veio, benzeu a pedra, como chama ele, né? Benzeu a pedra e ficou. Deixa agora aqui já é para ficar tendo missa. Aqui já é para ficar tendo missa. Como é que pode ser? Nós vamos ajeitar. Aí ficou, as primeiras missas era nesse grupo aí. Começaram a missa. Agora, uma coisa tão diferente, que o grupo era uma coisinha, né? Já quando foi depois, aí foi mudando, e hoje, graças a Deus, estamos aí com um grande colégio. Para mim, é um grande colégio aqui na frente da minha casa. Germino Pedro Santo, é do meu pai. Foi o meu pai que colocou esse terreno aí, para a prefeitura de Choi, pode construir o grupo. Aí construíram aquele grupinho pequeno e vieram, nós estamos olhando aí, vai, que o grupo hoje está um colégio muito bom. A gente entra dentro, já entrei dentro, já pesquisei um bocado de coisa, e hoje eu vejo uma coisa de procedência, né? Então é isso, o grupo avisaram, foi os prefeitos, né? Os prefeitos botaram logo, tem que botar o nome do seu Germino. Do velho meu avô é a creche. Ali de Anéias, nome do meu avô, porque o meu avô era do mesmo jeito do papai. Ali ele não torcia parada. Quando dizia, vamos fazer isso, ele dizia, vamos. Eu digo, graças a Deus. E hoje, eu quero lhe dizer assim, porque
A minha situação foi a mesma coisa. Aí o papai ficou com a igreja, lutando, e a gente ficou lutando, mas tudo é onivaldo, vamos para aqui, onivaldo, precisa isso, precisa aquilo. E eu em cima, fazendo tudo. Quando foi depois, as minhas irmãs tomou de conta, né? Tomou de conta da igreja e ficaram trabalhando com zelar, né? As zeladeiras, e lá vai. Depois se casaram, aí deixaram para essas aí, da zeladeira, a Elisange. Ela quem zela, né? Elas quem toma de conta da igreja hoje, e as tias mesmo que cuidavam, tudo vive de dentro, né? Arapiraca mudou muito, muito coisas que a gente vê. Eu alcancei aquela Arapiraca, a feira de Arapiraca era onde? Era ali na Rua 15. Ali na Rua 15, em frente àquela igreja, aí tinha aquelas bancas de feira, aí não tinha negócio de mercado, né? Supermercado, não tinha, era só... Falava em bodega. Tinha uma bodega, essa coisa e tal. E o pessoal botava aquelas filas de banca ali, da Rua 15, para sair na Feira dos Peixes. Aí a gente ficava movimentando ali, em Arapiraca. Descendo ali, já descendo, tinha uma fábrica de cachaça, que era do João Lula, que o povo falava. Eu conheci muito ali. Só foi o meu conhecimento mais era aquilo ali. A gente descia, tinha a intendência dos animais, que o povo chama. Intendência para guardar os animais, vender, trocar, ali para trás, né? No Parque Sassicunha. Era esse o movimento de Arapiraca. A delegacia era nesse mesmo ponto também, ali. Era ali na delegacia, era ali mesmo, na onde era a fábrica do João Lula. É isso aí. Ali era na moda um baixio, né? Aquele baixio se tornou nenhuma lagoa, aquilo ali. Aí depois... Foram, pessoal, depois do que os prefeitos foram se interessando e ajeitando, hoje está uma coisa daquela, né? Batia tijolo também, ali. Mas o meu alcance de tijolo mais era daqui, do velho meu avô. O velho meu avô tem olaria aí, né? Na lagoa. E a gente se mantinha muito. O João Jesuíno. Era dele aquela olaria ali. Aí a gente batia tijolo. Essa olaria era no campo, meu irmão. Ali era um negócio assim, nos lastros, sabe? Era nos lastros aqui. A gente fazia aquele lastro de... Limpava, bem limpinho, igualzinho. E quando acabava, sentava a grada ali para bater o tijolo. Aí você batia aquele tijolo. Quando acabava, chegava, levantava a grade. Chegava dentro dentro de uma bacia d'água lá, de um pocinho d'água, lavava a grade. Chegava lá no ponto para bater de novo. Levantava o dia todinho esse rojão. Na época era bom o barra aí. Esse barra aí era bom demais. Vinha gente da cidade carregar caminhão de tijolo daí. Quando começou, tinha muita. Olha, o barro, ele tem três espessuras. É o barro figo, barro cinza e um barro mais vermelhado um pouco. Aquele mais vermelhado, o tijolo dá mais pesado. O barro que é o barro cinza é o mais maneiro que tem. E o barro figo, esse é um tijolo topado. Era bom, bom, de primeira qualidade. Vinha gente da cidade carregar tijolo daí. Quando começaram a fazer casa, que as casas vieram começar, né? Aí não tinha essa instrução de cerâmica, nem de olaria. Hoje é cerâmica, hoje é fábrica. Mas no meu tempo e do meu pai, era olaria. Meu pai batia a teia, lanceava a teia, fazia tudo. Dentro da olaria, ele fazia tudo. O acesso da telha tem uma banca. Agora tem uma banca aqui, eles faziam uma banca. Aí projetava o barro só dava se fosse barro figo, para telha. Era um barro figo bom danado, ele aí tinha, de primeira qualidade. Aí ele botava em riba da banca, a grade, tinha a gradezinha aqui. Pão, botava ela lá, quando acabava, pegava o bolo de barro, vinha com quem vinha fazendo fazendo uma torta boa, né, para se comer. Aí batia em cima, quando acabava, encarcava, passava, quando pegava um arame, passava, aí ficava passando, alisando, acabava, pegava ela por debaixo, uma palheta, de riba da banca, aí botava lá no lastro. O ganapo, chamava ganapo, né? Um chamava ganapo, chamava cago. E passava aquele ganapo, né? Aí passava, fazia, ficava a teia em pezinha lá, aí ia secar no sol, quando estivesse bem sequinha, se apanhava de tarde. Se desse para apanhar a tarde, aqui batesse até meio-dia, quando fosse a tarde, apanhava. Aqui batesse à tarde, só apanhava no outro dia. É para queimar.
Era no forno, tinha o forno de queimar a telha. Ali a gente enfornava ela, eu mesmo ainda ajudei o meu pai nessas coisas, né? Aí ele enfornava a telha, tinha o forno, enfornava. Quando acabava, botava fogo, vinha os carros de lenha, carro de boi. Não tinha nem caminhão para trazer lenha nessa época, era carro de boi. Aí os carros de boi cantando aí de cabeça baixa, derrubava lá, e ele botava fogo no forno. No outro dia, amanhecia a teia queimada. Pro pé de doido, como diz a história, mas com fé em Deus, a gente saímos fora. Tanto ele como a gente. Olha, quando tinha loja de roupa, o papai tinha um senhor lá em Arapiraca, que ele se chamava Daberão. Daberão. Ele mora, a loja dele era ali bem na esquina. Naquela esquina ali do banco do Bradesco, não, aquele outro de baixo, de cada frente. Que hoje é o Santo André. Descendo no Santo André, na esquina, ali era a loja do seu Daberon. Aí o que era que o papai fazia? Plantava algodão, essas coisas, né? Aí chegava lá, quando vendia os algodãozinhos, aí ele ia lá fazer as comprazinhas de roupa pra gente, cada uma a sua camisinha, a sua, pra costurar. Ali não era a roupa feita, ali era os tecidos, né? Se comprava aqueles tecidos, trazia as costureiras, costurava as camisas pra gente, as calçazinhas, daquelas, só vendo, simples, mas a gente dava graças a Deus porque vestia uma roupinha nova. Rapaz, as costureiras daqui, olha, a velha minha avó, que era, ela costurava também, era Maria Jesuína da Silva. Muita lembrança eu tenho dela, agora que... Só um menino, porque a Dindinha era uma velha tranquila, nunca vi daquele jeito, era muito boa comigo, com a gente, com todo o neto. A gente ia pra ir festa mais ela. E o papai e a mamãe deixavam, não, rapaz. Oxê, vocês vão pra festa? Ô, papai, eu quero ir pra festa. Vocês vão mais quem? Aí nós vamos perguntar se a Dindinha vai. Aí nós chegávamos lá e iludia a velha, né? Nós iludia a velha dizia, vamos pra festa da bananeira. Aí nós ia pra festa da bananeira, camboio, sabe? Fazia aquela multidão de gente saía para a bananeira, quando chegava lá, aí nós ficava assistindo aquela festa, aí a gente ficava lá, quando era bem cedo, ela dizia, já está a hora de nós ir embora. Aí quem manda é a senhora, nós só saía quando clareava o dia, porque na estrada não tinha, né? Era só varejo, daqui para a bananeira era só varejo. A gente saía naquela picadazinha e ia bater na bananeira para a festa. Eu ia quando tinha sermão, o Frei de Amião. A velha minha avó gostava muito. Ela dizia, vamos ir? Eu digo, vamos. Nós ia tudo de pé, para a Piraca. Não era brincadeira. Não tinha estrada, não. Ei, não tinha estrada aqui para a Piraca, não. Era os varedos, piquete, naquele negócio. Diga, eita, meu Deus do céu. Que negócio é esse? Mas vamos. Aí nós ia, saía devagarzinho. Nós ia para o sermão. Ia para o sermão, filho de Amião. É um bocado de tempo. Eu não estou bem lembrado, não, sabe? Mas era muita coisa. E aí aquela igreja ali era naquela que é hoje o Santíssimo, né? Aí depois passou a ser a catedral, que hoje é, dentro de Arapiraca. Eu lembro muito pouco do cemitério ali, porque eu andava pouco dentro de Arapiraca, porque a gente pouco saía, né? Eu só vinha da manhã em Arapiraca depois que eu me casei, me tomei de conta de casa, uma coisa, ia fazer uma feira, ia levar uma farinha, uma coisa, né? Era assim que a gente ia. Olha, o fumo foi quem levantou a cabeça de muitos aqui em Arapiraca. Quando chegou a época de eu trabalhar, mesmo de eu me firmar, aí o papai disse, olha, você quer plantar ali uma tarefa de fumo para você? Pronto. Eu disse, quero, vou plantar. Eu tinha uns 17 anos, 16, 17 anos. Aí eu fui, plantei a tarefa de fumo. Aí trabalhei nela devagarzinho e tal, aí... Peguei um dinheirinho bom, que nessa época deu um dinheirinho bom, né? Aí foi esse já o projeto que eu comecei na minha casa. A casa era ali, vizinha à igreja, da Sagrada Família. A minha casa era muito fraquinha, não era casa boa, não. A minha casa foi eu construir, bati os tijolos aqui na olaria do velho meu avô, aqui. Foi eu mesmo que construía o tijolo, depois paguei o mestre, e ele construiu a minha casa. Agora, uma casebrezinha muito fraca, mas graças a Deus deu para eu ir movimentando. Eu comprei esse terreno dele, aí fiquei. Comecei com 6 tarefas,
E quando foi depois, eu estava com umas 40 tarefas de terra toda cultivada, toda cortada. Depois que eu comprei, aí joguei o pau em cima, fui arrumando um trabalhadorzinho para me ajudar, uma coisa e outra. E batalhei, batalhei, até que derrubei as 40 tarefas de mato. Ainda hoje está lá. Ainda hoje está lá para a gente plantar mandioca, criar um bezerro, qualquer coisa que quiser. Agora o fumo, nós paremos. Porque o fumo, quando a gente plantava o fumo, a gente tinha aquele, sabe, tinha aquele pessoal para ajudar a gente. Mas hoje qual é o pessoal que tem, né? Não tem pessoal para trabalhar, não querem trabalhar. Aí eu digo, vamos parar, está com 20 e poucos anos que eu parei de trabalhar com fumo. Mas sabendo que era uma coisa boa, animada, todo mundo se animava, né? Quando eu estava com a safra aí no curador curado, vinha o seu Aurelino, comprava o Fumamim, vinha o seu Zé Alexandre, comprava o Fumamim, Mausel e Vino, esse pessoal. Tinha o Zé Luiz também. O Zé Luiz já faleceu, parece que já. O Zé Luiz já faleceu. Era esse pessoal que a gente negociava com ele. Gente da gente, como diz a história, né? Às vezes vinha gente de fora comprar e a gente não confiava. Eu vou pagar mais caro. Não, mas a gente não quer. A gente não vai vender a você. Era eu, meus irmãos, tudo, cada um plantar, né? Eu fiquei plantando até 70 tarefas de fumo. Nessa época, vim plantando. Quando eu vi que não dava, aí parei. Era incrível. Porque a gente vendia a folha. Nós quebrava a sapata, como fala o povo. Quebrava a sapata, como fala o povo, não. Como fala eu. Porque eu trabalhei nisso aí, né? Então, aí, aquilo ali, a gente quebrava a sapata. Botava ela no varal. Quando ela estava seca, quem botava dentro de casa, os caras vinham e compravam. Carroça de burro. Era em carroça, não era carro, que não tinha carro ainda, né? Nessa época. Aí vinha o bacheiro. Aí nós quebrava o bacheiro. Nós quebrava o bacheiro, botava no varal. Quando estava na posição, nós vendia. Aí ficava a primeira, né? A primeira era de enrolar. Então, essa aí... Aí é que é onde está a história. Aí a gente quebrava ela, desoiava, não tinha olho de fumo, não tinha nada. Era para desoiar na mão, eu saía 8 horas da noite de lá dentro do terreno, desoiando o fumo. Eita, pai, tua coluna aguenta. Ela não está sentindo ainda nada, não. Aí eu meti o pau para frente. Né? Desoiava o fumo, quando o fumo estava maduro, a gente quebrava, botava no varal, enrolava. Se soubesse trabalhar, fazia uma coisa boa. Se não soubesse, não fazia, porque o pessoal enrolava toda a coisa. Eu só fazia do bom. O povo gostava, a senhora ali, quando chegava aqui, Ave Maria, dava o maior apoio. Eu nunca enrolei fumo, eu pagava os caras para enrolar. Agora, eu virava, eu tirava fumo do varal, eu botava fumo no varal, eu quebrava fumo, de tudo eu fazia dentro do quadro de fumo. Agora, menos enrolação. Eu dava moio, à noite eu dava moio pro enrolador. Aí os caras enrolavam. Agora, quando eu peguei a crescer o movimento, aí a coisa já foi mudando. Porque aí eu pagava o povo, mas eu trabalhava da bem cedo à noite e não tinha virava o dia. Porque qual era o meu? Eu vinha, tirava o fumo para a noite, espalhava na canafista para as mulheres destalar. As mulheres destalavam aquele fumo, à noite eu ia buscar. E quando era no outro dia, eu não tinha nem vontade nem de deitar. Porque vamos virar o fumo? Vamos. Eu era o cordeiro. Eu era o cordeiro da corda. E nunca, eu nunca achava jeito de deixar outro cara para cordear, né? Só me interessava eu. Aí eu cordeava aquele fumo. O cordeiro é no sarilho. A gente rodando, o cara lá na mão, puxando. E eu que sou o cordeiro, só por cima, só para não arrear a bola de fumo. Tinha deles que deixava arrear fumo. Eu nunca deixei arrear a bola de fumo. Deixava tudo certinho. Os talos a gente trazia das casas, tinha que buscar. A caminhoneta... Tinha que ver a D20 e os meninos... Ó, meu filho, vamos pegar aquele estalo lá nas casas. Aí saiu uma juntando, sabe? Aí jogava dentro do terreno. Estrumo. Fazia estrumo. Aproveitava tudo. Aí vinha a bucha, né? Aí vinha a bucha do fumo. Do olho do fumo, a gente tirava aquilo ali, aquele negocinho, juntava, voltava lá, e os carroceiros vinham e carregavam. E hoje, quem quer isso? Difícil demais. Eu nem nunca fumei, nem nunca bebi. Eu fui um cara assim. Nunca cheguei a dizer, eu vou me aviciar em cachaça, não. Eu vou me aviciar em fumo. No fumo, eu trabalho no fumo, agora fumar eu nunca fumei. Eu só fazia, só cheirava, sabe? Desacochava aqui para ver se estava curado. Aí cheirava ele, mas nem fumava, eu fumava. Rapaz, aquilo ali, a gente tem muita experiência para aquilo ali, sabe? O fumo, você pegar ele, ser um fumo resinado, né?
e for vermelho, resinado, é aquilo ali que é o bom. Era esse que a gente fazia. Quando é ruim, não vale nada. É só se quebrando. A gente virando, ele quebrando, caindo para lá, né? Emenda, a gente emenda. Faz aquela emenda bem feita. Quando é no outro dia, quebra de novo e é uma trabalhada danada. Olha, logo no começo que a gente trabalhava, ninguém passava nada. Mas depois o pessoal usaram sabedoria de cada monte de fumo, de cada bola de fumo que a gente ia fazer, pegar o moio e molhar com mel. Que é dar mais substância no fumo, né? Para crescer mais a bondade, como diz a história. É, a gente botava 4 litros, 5 numa bola. É por bola, né? A gente botava 4, 5 litros de mel, tava fazendo a... É com açúcar. Queimar o açúcar. Quando o açúcar estivesse no ponto, aí tirar do fogo, botar lá numa vazia para esfriar, para poder molhar a bola de fumo, que não podia molhar quente. Se molhasse quente, ficava ressecado dentro. Tinha gente que botava. Eu nunca botei, não. Mas o pessoal botava cachaça. Outros botavam sal dentro do miolo do fumo. Tinha o fumo fino. Tinha o fumo fino e o fumo grosso. Agora, o fumo fino de uma perna só. Fazia o fumo fino de uma perna só. Depois foi que o pessoal foram reconhecendo os trabalhos e botou para enrolar fumo quatro pernas. Aí enrolava quatro pernas, três pernas, e aquele negócio. O meu cunhado mesmo, Sebastião, muita fumo ele enrolou, quatro pernas. Agora eu mesmo nunca enrolei não, era só o grosso, só o grosso. A diferença, rapaz, é porque tinha um negócio que o mineiro vinha para comprar o fumo quatro pernas. O grosso ele não queria de jeito nenhum. Só queria o fumo quatro pernas. Aí carregava o fumo quatro pernas e deixava o grosso. Aí o grosso era para o senhor Elinho, seu Zé Alexandre. Por quê? Porque eu tinha já a firma, né? Licodemo, aquele seu Adaíso, o senhor Aloísio. Aí depois passou para a família do Nune, Antônio Nune, Sebastião Nune. Todos eles fabricavam esse fumo de quatro pernas. Para fumar, mas eles mesmo fumando. Eles mesmo cortavam e faziam cigarro e saíam fumando. Mas isso era a fumageira do Sr. Luiz ali. Eles faziam aquele charuto para lá, faziam aquela folha, né? Aí o final da Luiz morreu e ficou agora na Tabarama, nesse pessoal, né? Ficou na mão desse pessoal para lá. Olha, eu tenho uma ideia comigo que mais ou menos eu não marco, porque eu não marquei essas coisas, né? Mas eu tenho uma ideia que já tem mais de 20 anos. Já tem mais de 20 anos que eu deixei de plantar fumo. Já começou a arruinar. Tanto fumo como tanto povo. E o povo não queria trabalhar, né? Eu tinha um carro assim, eu ia pegar o pessoal lá no trabalho, no terreno de carro, para trazer para o Poço Santana. Meu amigo, eu chegava lá com a D20, vinha pendurada para esse terreno de carro. Agora hoje, a gente chega, chama um trabalhador e ele não vem. Um trabalhador só sequer não vem. Quando eu chegava no terreno lá, eu ia botar gente no trabalho, não. Quando eu chegava lá, estava cheio. E o povo gostava de me trabalhar. Era muito bom. Era muito bom. E o que era que eu fazia? Aí, quando é uma época, aí eu cheguei, quando eu estava bem, eu digo, vou comprar um carrinho. Comprar um carrinho, que a coisa estava mudando. Aí, comprei um Fusca. Olha, o primeiro carro. O primeiro carro meu foi um Fusca. Branco. Meu Fusca era branco. Comprei o Fusquinha, rodei uns 6 meses, depois não deu certo. Aí eu digo, epa, peraí, vou trocar é numa caminhonete, para trabalhar. Aí depois veio outro, um cunhado meu, chegou e disse, não, o que eu tenho aqui é uma Brasília para lhe vender. Brasília nova, que eu comprei para minha filha. Eu já sei como é, eu digo, mas rapaz, o dinheiro não dá não. Disse, de estar conversando, rapaz, era um cara, sabe, desenrolado, que era o Antônio Nunes. Vou lhe vender a Brasília. Eu digo, vou comprá-la. Vermelho, uma coisa linda, a Brasília. Aí comprei a Brasília. Comprei a Brasília, fiquei rodando com ele, mas isso não é carro para mim, não. O carro que deu para comprar é uma caminhonete. Aí fiquei naquela enseita, né? Eu digo, vou comprar uma caminhonete para mim. Aí comprei a caminhonete. Comprei uma caminhonete, o cara veio me vender uma aqui. A D20 eu comprei, a D20, primeira D20 que eu comprei, foi uma 90. Comprei essa caminhonete, cor de abóbora, vermelha, que eu digo, depois não valeu nada. Olha, não valeu nada, viu? Veja como é. Aí eu cheguei e digo, pronto, vou ficar rodando. Aí rodei uns dias com ela, quando foi depois, eu digo, essa não dá não. Aí veio uma coisinha melhor, sabe? Eu digo, agora eu vou comprar a D10. A D10 é um carro de vergonha. Era uma 84, nova toda.
O povo fala e eu estou vendo que é bom mesmo. Aí me disseram, olha, onde tem uma D10 boa, é na Feira Grande. É mesmo, do Benevar. Se você comprar aquele carro, eu sei que você está montado. Eu digo, eita, pá, vou lá. Aí peguei uma moto aqui, saí mais um dos meninos. Quando cheguei lá, olhei o carro. Me acredito que o carro não era carro, não. Era novo. Eu nunca vi novo daquele jeito. Estava enrolado nos plásticos. Ela era uma 84. Uma coisa mais linda, daquelas que já tinha as faixas, né? Aí eu cheguei e digo, fala aí, meu amigo, como é que tá aí? Diz que você tem esse carro para vender, eles têm. Era o Benevala, Feira Grande. Vou vender essa caminhonete, não é por nada não, porque essa caminhonete eu vou vender para comprar um caminhão. Minhas coisas vão aumentando, eu dou uma feira e eu quero vender a caminhonete. Mas a caminhonete é nova. Digo, pronto, qual é o preço do carro? É tanto. Só fiz olhar o carro, não quis nem experimentar. Ele, experimenta o carro, eu digo, não, que eu já estou vendo. Eu vou experimentar uma coisa que eu estou vendo? Não. Aí ele chegou e disse, o carro é tanto. Eu digo, poxa, você está doido, rapaz, um carro no preço desse. Agora não estou lembrando nem quanto. Né? Aí ele chegou e disse, e o senhor quer um carro desse mais barato? Eu digo, quero. Quanto é que o senhor dá? Ele disse, aí botei preço X, né? Você que foi lá e foi cá, comprei o carro, o Benevar. Na hora, comprei na hora. Eu digo, o dinheiro está em casa, eu vou ver o dinheiro. Aí comprei a caminhonete, mandei o menino trazer. Ele vem na moto, eu vim na caminhonete. Vamos embora, bora. Mas, menino, quando eu cheguei aqui, eixe, Maria, é um carro lindo. Novo. Saí aprendendo aí, os irmãos já sabiam, né? Aí eu comecei traquejando. Olha, o primeiro carro que apareceu aqui, eu lembro que os meus irmãos foi quem começou, né? Pelo menos o Gilberto foi quem comprou o carro aqui. E depois foi esbrangindo, né? Que todo mundo hoje tem carro. O dele era um Corcel. Depois mudou para um caminhão para trabalhar na roça. Os primeiros postos era ali na do Zé Pivete. A gente partia ali no Zé Pivete. As bombas, né? Era diferente, era muito diferente demais. Agora hoje as coisas é tudo mais moderno, né? A modernação é grande. A Luísa Maria de Oliveira Santos. Aí eu conheci ela através de uma lavagem de roupa que ela vinha lavar aí. Vinha quatro irmãs, né? Aí vinha aí pra lagoa lavar roupa. Aí eu vi e interessei, né? Digo, rapaz, ali vai dar certo. Mas é dessa grossura, um cabrinha fininho que eu digo, meu Deus. Enfrentar uma bocada dessa, mas é o jeito, né? Não sou cara de bagunça, não sou cara de nada, eu vou ver o que é que o velho vai fazer. O namoro daquela época você já sabia. Opa, fica ali, outro fica aqui. Tô conversando com o velho aqui e, né, e ela pra lá. Era assim o namoro. O velho só tava. Aí foi rolando assim mesmo. Que quando chegou a época, eu digo, eu vou ver o que é que o velho vai dizer. Aí fui lá, conversei com ele, ele chegou e disse, eu só acho, a fala dele era assim, né? Eu só acho que uma coisa com você, porque você não sabe ler, mas não tem problema não. Eu digo, já vem outra, né? Pedro Francisco de Oliveira. Aí eu digo, seu Pedro, mas coragem eu tenho. Eu tenho coragem de vir falar a filha do senhor casamento, e por que eu não tenho coragem de trabalhar para dar de comer a ela? Aí ele chegou e disse, vamos aceitar. Digo, muito bem. A Maria José da Silva Oliveira era a mãe da Luísa. Aí ficou e, nessa intermediária, eu me casei. E graças a Deus, dei muito apoio a ele. Ele me deu muito apoio, que para mim era o sou inimportante. Não tinha beijo, que nada, não. Oxe, só falava em beijo quando se casasse. Não tinha negócio de beijo, não. Para beijar é mais 500. Não. De jeito nenhum. Me casei nessa situação. Ainda hoje estou vivendo. O padre mandou beijar. Aí eu digo, pronto, agora vamos ficar assim. E graças a Deus, hoje até hoje, estamos com 54, vai completar 55 anos de casado. E não me arrependeu. Não teve festa, não. Só teve somente um almoçozinho lá na casa do velho mesmo, né? Para nós. Aquele tempo era um tempo meio difícil para festa. Aí o casamento foi na igreja, naquela do Santíssimo, a Petarço, nessa época. A minha roupa, eu era um alfaiate, lá ali na, parece-me o que era, de frente à Quinique.
tinha um alfaiate bom ali, eu falei, é bom. Aí fui lá, conversei com ele, disse, compra o pano. Aí me deu o tecido, a base, né, quantos metros ia pegar. Eu fui, comprei, levei para lá e ele construiu o meu terno. Hoje não tem essa burocracia, né? O cara quer vestir um terno, veste ligeiro. Não, o meu terno ainda tem ele aí, guardado, que não dá mais para eu era dessa grossura. Aí eu digo, esse terno aí não dá para mim mais não. Aí eu usei terno, mas para casamento assim eu vou alugo, né? Alugo terno e a gente casa no alugado agora. Era bom. Tinha aqueles cabeceirinhos aqui, né? Era um terno bom. Trouxe ela ali para dentro dessa casinha ali. Ali ao redor do meu pai. Olha, esse casal teve 12 filhos. Tem 10 vivos e 2 mortos. É o José, é Dilson, foi que morreram. É Dilson. Aí vem Edmilson, Helenice, Helenilson, Edilson, Lenivaldo, Enilson, Rafael, Elisângela, Patrícia. Ela aí, eu estou só olhando para ela. Quem dava os nomes do era a gente mesmo. Em casa, nós formava, né? Nós que é fulano de tal, assim. Aí levava pro cartório. Então a gente procurava esse negócio de santo também, sabe? Mas aí a gente fazia aquele negócio e começou com Edilson e Edmilson, aí foi tanto tudo. Aí ficou o meu nome de Nivaldo Germino, né? Dos santos, que já tinha os santos. Aí esse santo foi para o nome dela, Luísa Maria de Oliveira Santo. Aqui não tinha negócio de hospital. Os hospitais daqui eu não estou nem lembrando como era o hospital de Arapiraca. Era aquele negócio. E as mulheres ganhavam aqui com as parteiras, né? Tinha assim, a Maria Cassiano, vinha a comadre Ritinha da Canafista. Eu abalava as parteiras tudinho do nosso município. O Rafael, o mais novo. Aí eu carreguei ela para ganhar menino. E quando eu cheguei lá, ela com 12 filhos já, ia completar, né? Eu digo, rapaz, 12 filhos já dá pra gente parar. Porque não é brincadeira, né? Uma mãe tomar de conta de uma temporada dessa. E ainda querer filho. E pra idade da gente, que nós estávamos, que eu casei com 21 anos, ela com 20, né? Aí o que foi que aconteceu? Aí aquela se aperreou e não teve jeito, chamei a parteira veio e disse, leva a rua. Aí eu fui, levei. Ela por Nossa Senhora de Fátima. Cheguei lá, a doutora Ceci, foi quem foi a doutora dela. Aí ela chegou e disse, quantos filhos? Aí eu perguntou a mim. Aí eu cheguei e digo, vai completar 12 filhos. Ela disse, é mim. Disse, é. Rapaz, não era melhor a gente fazer um cesário, não? E desligar aí. Eu digo, ué, para mim é que eu já vim nesse pensamento. Ela disse, não, eu não quero de jeito nenhum. Eu não quero não porque é pecado. O povo da igreja, né, já sabe como é que é. É porque se for fazer uma coisa dessa é pecado. Eu digo, não é não, eu pedi a ela. Eu digo, não é não, pecado que tem tanta gente que nós já tem, graças a Deus. Esses aí já dá para nós parar. Ela disse, não, eu não queria não. Eu digo, tá certo, fica assim mesmo. Já que você não quer, vamos deixar assim. Aí saí para fora, a doutora, foi o que ela disse. Eu digo, ó, foi o que ela disse, que não queria. Mas eu quero. A senhora faça ou com quem, sabe? Tô roubando, né? Eu já fiz um roubo em cima dela. Aí eu digo, faça o cesário, certo? Aí ela diz, vou fazer. Aí nisso ela fez a doutora Ceci, nesse tempo, pra mim foi uma mãe, porque fez o parto dela tudo certo, em tudo direito, é o Rafael. Aí botamos o nome de Rafael pra ela. Rapaz, era tudo ligeiro. Não tinha... Epa, tá perreando, chega aí. Ligeiro só na hora que nascia. Ali não tinha negócio de fazer nada de análise, né? Era tudo assim mesmo. Era tudo branquinho. Ia ali para aquelas bancas ali do meio da feira, sabe? Que não tinha loja, né? Tinha loja não. Oxe, quem? Epa, hoje a coisa é diferente. Aí, vamos para as bancas. Quando chegar naquelas bancas boas, aí a gente dizia, epa, aqui vai dar certo. Aí nós se reunia ali, fazia um enxovalzinho. Botava para aqui, botava para ali. Eu e ela, né? Aí, trazia os enxoval da criança para casa. Eu tenho esses 10 filhos, mas eu vivo. Até hoje, eu não tenho
uma história a contar deles. A história que eu tenho é só de bom. Essa venda de farinha, ela era de um jeito assim. Eu plantava mandioca pouca, e essa pouca era o que dava para mim viver. Porque o que era que eu fazia? Eu fazia um saco de farinha. Quando era na segunda-feira de manhã, pegava essa farinha, um saco de farinha, botava em riba de uma carroça do meu irmão, que já ia com farinha, com frete dos outros, carregava para a feira do mercado, mercado público, que era ali hoje, aonde é aquela, por trás de Badesca ali. Aí nós ali, eu chegava ali, botava um saquinho de farinha, tocava para a feira, de litro em litro, era litro, sabe? De litro em litro. Quando pensava na farinha boa, que era a farinha primeira que eu fazia, oxe, era vendia ligeiro, sabe que não? Já me desocupei. Aí eu digo, pronto, agora vou fazer minhas comprinhas. Comprar o chá, uma coisa e outra pra gente. Teve uma seca de 70, meu amigo, ali foi. Agora foi difícil. Vinha aquelas farinhas de fora, né? Aquelas farinhas frias, que era que eles faziam. Mata limpa, que era farinha falada, era de mata limpa, né? Comprava aquelas farinhas barato, que vinha de fora, fria, desmantelada, fedorenta, carregava para casa e a mandioca deles era pouca, eles iam misturar, compravam um saco, dois, aí fazia aquela misturança na farinha para trazer para a feira de Arapiraca. E a feira de Arapiraca venha, comia tudo. Agora, a farinha que eles faziam, comiam para mata limpa, mas não era mata limpa. Era enrolada, distribuída já naquela outra que vinha de fora. Era a farinha fraca, danada. Olha, o agradecimento que eu tenho para a minha comunidade é grande. Porque o que eu fiz até hoje, olha, o que eu fiz até hoje, eu acho que eu fiz de bom coração. Porque eu estava na roça, todo melado de lama, caçado de bota, a caminhoneta lá no meio da roça, chegava a gente assim e dizia, ei, vamos embora que a mulher quer para ganhar menino. Eu digo, rapaz, não, deixa eu ir em casa. Não, em casa não, o senhor não pode ir em casa. Eu digo, meu Deus, o aperreio é grande. Olha, eu pegava a caminhoneta, veja bem, eu pegava a caminhoneta, arrochava para lá, quando chegava lá, com as botas só vendo como era que estava. Eu digo, traz a mulher para cá depressa, e pouco dentro da caminhoneta e arrochava ela para a rua. Chegava, quando pensava que não, dizia, a mulher já ganhou o menino. Eu digo, foi mesmo, eu digo, foi, e é benção de Deus. Quase ganha dentro do teu carro. Eu digo, e se ganhasse, não tinha nada. O meu carro é um hospital. Aí, ó, me trazia essas coisas. Só Deus é quem sabe as coisas que eu fazia. Era dentro da roça. Eu chegava madrugada, aqui o carro que tinha, chegava a gente aqui e dizia, ô, Sandoval, pronto. Olha, eu tô precisando do senhor para ir para a rua, que eu já fui em carro de fulano de tal, e quando chegava lá, dizia que estava sem gasolina e não podia ir, não sei o que, dormindo. Era naquela época que não fazia medo a gente andar? Hoje faz. Eu pegava a chave, de pressinha, abria a porta. Menino, vem fechar aqui. Pegava a chave, saía. Muda no carro, nós pegamos. Eu para a rua. Quando chegava lá com aquele doente, eu tinha uma situação. Meu Deus. Aí eu olhava assim. Aí entrava para lá, quando eu pensava que não chegava. Chegava o marido com a mulher, né? Pronto, já fui consultado. Já. Vamos embora? Eu digo, vamos. Aí eu digo, e vocês pegaram a receita? Peguemos. Peguei uma receita. Eu digo, e como é que vai acontecer isso aí? Aí ele chegou e disse, é da manhã para o dia, a gente vai trabalhar para comprar. Eu digo, comprar o quê? O remédio, sim. Eu digo, não, quem vem com doente para se tratar, tem que comprar medicação, meu irmão. Não pode, não. Eu chegava ali em frente àquela farmácia, que é hoje, ali, que é a Santiago, né? É Santiago. Aí eu parava com a minha neta ali, digo, me dê a consulta aí. E chegava lá, tem esse remédio aí? Tem. Olha, quanto é tanto? Dê para cá. Olha, leva o remédio e toma o remédio. Toma o remédio que a gente veio para segurar, mas volta sem tomar medicação, meu amigo. Eu fiz muitas vezes isso. Aí, quanto é que eu lhe devo nada? Não me deve nada. E o frete? Digo, não tem frete. O frete que me dá é Deus. Isso aí eu fazia. Aí tinha, não tinha esse movimento, só vim tomar uma fuga. Quando veio esse pessoal que de comunidade, né? Uma comunidade, e aí ficaram dando assistência ao pessoal, essa coisa, e eu fiquei, alguma vez é que chegava, digo, estou dormindo meu sono agora,
Mas eu fiz muitas coisas dessas. E não olhava quem. Foi eu mesmo. Tinha aí uma senhora, aí eu tinha minha casa lá, casinha, entendeu? Um dia eu quero fazer uma casa melhor. Aí eu mucuriquei esse chão aqui, esse terreno, né? Essa vizinha aí, Dona Maria José, tinha esse terreno aqui. Aí se aperreou para vender. Eu digo, Dona Maria José, quanto é o terreno? Aí eu fui comprar. Comprei o terreno. Eu digo, ali é para eu construir minha casa. Aí já fui botando um tijolo, uma coisa, e cavando uma cacimba, e já fui ajeitando, né? Aí eu digo, vou construir a minha casa. Aí botei para construir. Quem construiu essa casa aqui foi o meu irmão, era o Nilo, e o compadre Nezinho, Cafacão. Foi ele que construiu essa casa aqui. Agora construíram, e depois tem remodelação, uma coisa e outra, né? A gente troca uma teta, troca uma coisa. Mas foi eu que gostei desse ponto aqui. E até hoje estou aqui, olha. Essa casa tem... Isso aqui já tem uns 40 anos. Tem uns 40 anos essa casa aqui. A rotina minha tá boa, graças a Deus. Aqui não tem nem hora marcada pra eu dormir. Me deito lá no sofá, fico pra lá deitado assistindo a televisão. Quando pesquisando, eu digo, já é 10 horas, ninguém tá, já tá hora de eu me deitar. Aí eu tomo comprimido, aí já tô me deitando. Eu vim saber desse projeto aí pelo o Ricardo, né? O Ricardo veio aqui na minha casa, aí me convidou, disse, olha, eu quero um filho do seu Germino para fazer esse projeto aí. Agora, eu olhei para o senhor. Eu digo, Ricardo, eu não sei responder nada não, meu irmão. Ele chegou e disse, olha, os meninos vão explicar como é, tudo direitinho, o senhor vai fazer. Aí eu cheguei, dei o sim. A gente tem que conversar a verdade. Mentira para mim não vale. Aí passou o dia, ele não veio. Aí eu cheguei e digo, rapaz, eu vou me operar. Com 8 dias mais ou menos eu ia me operar. Eu digo, eu fazer uma coisa dessa, eu estou nervoso, já fica, a pessoa fica nervosa de uma coisa e de outra. Eu vou mandar dizer para o Ricardo que não venha não. Aí ele chegou e disse, tá certo. Aí eu fui e falei para o Arapiraca. Arapiraca, você diga o Ricardo, que não vem agora não, que eu tô para me operar e o negócio não vai ser fácil não. Aí ele chegou e disse, tá certo. Eu vou falar para o Ricardo, aí falou. Aí quando foi agora, através de uma diretora que tem aí do grupo, né? Aí ele conheceu com ela, conversando com ela, e ela chegou e disse, Ricardo, por que você não faz esse movimento aí para o seu Nivaldo? Seu Nivaldo ali, rapaz, ele luta com a igreja que toma de conta, se aperreia com muita coisa. Faça isso aí com ele, para sair a história dele. Aí foi que o Ricardo veio, quando pensei que não. Aí o Ricardo mandou um recado para mim. Eu cheguei e digo, ô Luciano, diga a ele que pode vir o dia que quiser, que eu já tô curado agora, né? Foi de herme, duas hernes. Oxe, tô zerado. Eu me operei de penicite, com 35 anos, me operei de penicite, depois me operei de duas hérnias, depois operei de fimose, agora me operei da próstata. Está com 2 anos mais ou menos, 3 que eu me operei de próstata. Estou na mão de Deus. Aqui eu vou para a roça, eu não olho que hora eu saio nem que hora eu chego. Eu limpo mandioca, eu cavo o canteiro se for preciso, eu luto com gado, faço tudo. Dentro do trabalho, eu ainda mexo com tudo isso, hoje, até hoje. Deus é quem sabe, porque eu não sei não. Está na mão dele. Eu estou achando muito bom. Estou achando muito bom porque uma coisa dessa, a gente só tem que agradecer. Eu tenho que agradecer a Deus, a vocês que estão aqui e o Ricardo, foi quem veio aqui me convidar, e eu recebi de porta aberta, e está aberta as portas para ele e para vocês. Qualquer hora que vocês quiserem vir, nós estamos prontos para receber. A família é um bem de raiz que nós temos. Porque a família traz muitas coisas boas para a gente. Porque a gente está doente aqui, quando pensa que não chega um filho. Papai, o que é que o senhor sente? Eu estou sentindo isso. Vamos para a rua.
Isso é o que me toca, né? O que me toca é uma coisa dessa. Aí quando penso que não chegou, papai, o senhor está melhor? Estou melhor. Se não tiver melhor, diga que a gente vai comprar um remédio, uma coisa. Aí, isso é bom demais, né? Me cativa tudo de um jeito só também. Olha, eu me criei na casa do meu pai, 10 filhos também que ele teve. Ele não tocou um dedo na cabeça de um. Ele criou os filhos tudinho, só com a boca. Meu filho, faça isso, meu filho, faça aquilo. Mas quando ele chega a dizer, vou dar um croque em você. Não, olha, não existe isso. Tá os outros tudo vivo aí, para dizer e contar a verdade. Eu mesmo, papai, nunca me chegou a dizer, eu vou dar um cosparote. Aí eu dizia, meu Deus, eu só queria que eu criasse meus filhos, que nem o papai criou a gente. E a gente tudo unido, sabe? A gente não tinha negócio de separar. Até em trabalho mesmo, a gente só se separava de trabalho quando se casava. Aí a gente se separava. Mas, até hoje mesmo, quando a gente precisa um do outro, nós chegamos juntos. É casado, é, sabe? Tudo casado aí, um mora aqui, outro mora na cidade, é desse jeito. Aí eu dizia, meu Deus, se o meu nasceu, eu vou criar que nem o papai me criou. E assim eu fiz. Tá eles aí, que vai me contar, não tem uma mão em cima dele, um cinturão, um chinelo, uma coisa, manda dizer, eu dei uma lapada no menino desse? De jeito nenhum. Eu tenho esse orgulho em riba de mim, porque os meus filhos, nenhum me deram trabalho. Até hoje, nenhum me deram trabalho. Já tenho 4, tenho 6 casados e tenho 4 dentro de casa. A nora, para mim, é o mesmo filho. Chega aqui, tudo é a mesma coisa. 11 netos eu tenho. E mora aqui, ó, mora 2 aqui, né? Mora 2 aqui, mora outro acolá, mora outro lá na cidade, mora outro ali nos barços. Ah, nós conversamos que nem nós estamos conversando aqui, amigo. Filho com pai. Olha, o que eu desejo a eles é o mesmo que passou para mim. Porque o sonho de um pai é ser feliz para os filhos, né? Então, eu sou feliz com meus filhos e quero que meus filhos sejam felizes com os filhos deles. Meus netos. Olha, depois que eu não estiver mais aqui, o que eu peço é que ele reze por mim, né? Reze por mim onde eu estiver, me traga na mesma coisa que me traz hoje, que para mim já é uma felicidade. É isso. Para terminar esse brinquedo nosso, eu quero terminar assim. Quero agradecer o Ricardo Nezinho, que veio à minha casa, se dispôs de lá da onde ele está, né? Vim para minha casa me convidar para a gente fazer esse grande trabalho. Isso é um grande trabalho para vocês também. Quero agradecer vocês, da equipe do Ricardo Nezinho. E então, meu amigo, eu quero agradecer de coração, que vocês merecem. Viu? Aí eu fico agraciado nesse negócio. Tchau, meus amigos. Beijinho aí pra vocês, viu?